Atenção para a lista de premiados do passeio de lancha VIP 3 da Mobilicar. Alexandre Silva, Camila Silva, Nelson Rocha, Elizabeth Rocha, Vilmar Ozic, Tatiane Oliveira, Rodrigo Batista, Francisco Chagas, Áulio Rodrigues, Edson Vaz e Valcir Cardoso. Vocês não foram escolhidos, vocês conquistaram esse lugar. Será um momento inesquecível. Bem-vindos ao VIP 3, Mobilicar.